Mexe o copinho, a soca no cavaquinho. Ela mexe o copinho. Atenção, mulherada, é mais uma sensação. Essa chamada os colegas é ritmo de verão. Vou te fazer uma pergunta, os bebês tá tocando. É só escutar os bebês do som desse cavaquinho. Não precisa tu sentar muito, é só tu sentar um pouquinho.